E aí, gente, sou o Matizano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos ter mais uma categoria aqui no Logo Game. No vídeo anterior nós completamos aqui o pack das bebidas, certamente das categorias bebidas que nós tivemos aqui. No último vídeo, já completado aqui as categorias das bebidas. E nesse vídeo vamos completar aqui as marcas de carro, certamente fáceis, que com isso são 30 marcas de carros conhecidas e desconhecidas, que vamos ver agora. As marcas de carro que vocês vão ver agora. Bem, primeiro logo, Honda. Vamos ver aqui, Honda. Logo facinho aqui, Honda. Próximo logo, Volkswagen. O Volkswagen, vamos ver aqui, Volkswagen. Volkswagen, mais um logo aqui, Volkswagen. Próximo logo, Mazda. Mais o logo para resolver Mazda. Mazda. Bem logo 4 Kia. Kia, mais um logo aqui, logo sul-coreano. Kia. Bem, próximo logo, logo sim, que eu não sei o nome do logo, mas vamos já pelas dicas. Bem, o nome do logo que é Bentley, o Bentley. Bentley, que é mais uma marca de carros de luxos britânicos. Bem próximo, obviamente é Chrysler, mas eu não sei a escrita dele, Chrysler, o Cruiser, mas vamos descobrir aqui que é Chrysler Cruiser. Bom, difícil, mas o nome certo é Chrysler. Chrysler, o nome do logo. Bem, próximo logo, logo 7. Pode ser que é o Buick. Buick. Mais o logo já resolvido, que faz parte da General Motors. Próximo logo, logo fácil, Audi. Logo facinho que nós temos aqui, Audi. Próximo logo, Mercedes. Mais o logo fácil aqui, Mercedes. Mercedes-Benz. Ou simplesmente Mercedes. Logo fácil aqui, Mercedes. Próximo logo, Suzuki. Suzuki, mais um logo japonês. Suzuki. Bem, próximo logo, Toyota.
Toyota, mais um logo aqui, fácil, Toyota. Próximo logo, certamente GMC, que se eu não me engano. GMC, que faz parte também da General Motors, foi fundado em 1901, há mais de 100 anos. Bom, próximo logo, Volvo. Volvo, mais o logo conhecido, Volvo, que também faz parte de caminhões. Próximo, Dodge. Mais o logo faço aqui, Dodge. Dodge, que também foi um dos logos responsáveis pelo minivans automobilísticos e outras coisas. Bem, o logo já famoso, logo, obviamente logo famoso, que esteve no mundo, a Ferrari, de carros de luxo. Bom, próximo logo, certamente eu não sei qual é esse logo aqui, mas vamos descobrir. Certamente é o Mini Cooper, conhecido também o Mini Cooper. Também ficou famoso com seu o Mini Cooper, logo muito fácil. Bem, mas o logo fácil, Ford. Mas o logo fácil, Ford. Próximo logo, Smart. Mas o logo fácil, Smart. Bem, próximo logo, logo fácil também, BMW. BMW também já é famoso, já que no mundo, BMW. Bem, o 20º logo. Bem, voltando aqui, mais um logo para resolver, que eu não sei o nome dele. Certamente que é um Cadillac. Mais um logo fácil, Cadillac. Bem, próximo logo 21, que é Lexus. Lexus, Lexus, Lexus. Mais um logo faço aqui, Lexus. Beleza, mais um logo aqui, Land Rover. Mais um logo faço aqui, Land Rover. Próximo logo, Chevrolet. Chevrolet.
mais o logo fácil aqui, Chevrolet, que também pertence à General Motors. Bem próximo logo, mais um logo fácil aqui, Porsche. Porsche, mais um logo já muito conhecido, Porsche. O Porsche, o Porsche. Bem, obviamente são sete letras o Porsche. Ou obviamente que tem dois S's o Porsche. Porsche. Bom, nome difícil. É, tem um S CHE, Porsche. Bem próximo logo, logo fácil, Fiat. Mais o logo Fiat aqui, certamente formado em janeiro de 2007. Marca italiana. Bem próximo logo Jaguar, mais o logo fácil aqui Jaguar. Logo fácil também Jaguar. Bem próximo logo, certamente que é Pontiac. O Pontiac. Pontiac, mas o logo faço aqui que pertence à General Motors também. Bem próximo logo, obviamente eu não sei o nome deste logo aqui, mas vamos ver pelas dicas. Bom, começa com as letras SA e obviamente que é Saturn ou certamente o nome é Saturn também que é subsidiária da General Motors. Bem próximo logo, certamente derivado da Honda, Acura. Mais o logo resolvido aqui, Acura, que também é divisão de carros de luxo japoneses da Honda. Certamente é logo de marca americana. E para fechar, logo 30, certamente é Hyundai, da escrita Hyundai. Cadê o Y? Hyundai, que vem de Una. Hyundai, que vem de Hyuna. E acabou. Completamos aqui 30 marcas de carro. Não foi tão difícil assim as marcas de carro que nós tivemos aqui. Não foi tão difícil as marcas de carro.
completamos aqui. Mas antes de encerrarmos o nosso vídeo, certamente vamos descobrir aqui mais marcas que nós temos aqui, mais packs, iniciando com aplicativos de celular. Aplicativos de celular, obviamente temos muito aplicativos de celular. Obviamente tem um aplicativo que vocês já sabem desse negócio aqui, conhecido deste aplicativo. Aplicativo de celular muito conhecido já pela música. Obviamente já aplicativos de celular famosos que ficam marcados já na geração de celular. E outro pack que vamos descobrir também são emissoras de TV. Também são fáceis, que a gente vai descobrir emissoras de TV. Emissoras de TV que também são conhecidas mundialmente. Também são conhecidas mundialmente já essas emissoras de TV americanas e internacionais. Emissoras de TV. Que também vocês vão descobrir já no próximo episódio de Logo Game. Seja até no próximo episódio, porque vamos descobrir já outros packs, que obviamente temos já uns packs já para descobrir aqui. Opa, obviamente os packs para descobrir antes de completarmos das categorias. Beleza, então fechando aqui mais um pack. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o gostei se você gostou do vídeo. Se inscreva no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. E também não esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho e pronto. E também não esqueça de curtir a nossa página do Facebook e também do Google Plus, a rede social do Google, para ter notificações e novidades do canal que vem por aí. E também já mensagens de feriados que vão ter aqui já recentemente. Bem, então é isso aí. Sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é um lugar de ser canal Matizano.